02 e 03. Quê? Quero que vocês dois vá pra montanha agora. Sim, senhor. Pra vigiante. 04. 04. Quê? Eu quero que você vá pra cadeira. Lá pode ter algumas coisas que eu não sei. Sim, senhor. Vai fora agora. Vai logo. Vou fazer. Soldado, soldado, 02 e 03, vai logo, se prepara, tem invasão. Time Caveira está invadindo. Ah! Parece que é minha vez. Vem logo então, seus verdes. Ah, é? Você quer isso? Então vamos. Quero. Tá porra. Now the world knows.